Mano, nós trouxemos um caso aqui, muito triste, muito chato de mostrar, mas a gente tem que mostrar porque é a realidade. Uma briga no Colégio Marcelino Champagnat, que teria sido motivada por bullying, um adolescente que teria como alvo uma aluna do primeiro ano, do ensino médio, leva uma faca para dentro da escola. Ele levou a faca e foi contido por outros dois colegas, inclusive um deles cortou a mão e o outro levou uma facada de raspão na cabeça. Os dois foram socorridos, passam bem, graças a Deus, e o jovem agressor foi internado no hospital universitário porque ele passa por problemas psiquiátricos, inclusive teve tendências suicidas, enfim, tudo isso. No dia dos fatos, a nossa equipe que faz jornalismo no local onde as coisas acontecem, não faz jornalismo do dia seguinte, foi para lá e ouviu algumas pessoas. Ouvimos a mãe de um dos jovens que foi agredido e ouvimos uma funcionária da escola, funcionária terceirizada. O nome dela é Letícia Evangelista. Ela nos dá entrevista, fala com a nossa equipe do que tudo que estava acontecendo por ali. No dia seguinte, a Letícia recebe a notícia de que ela foi desligada, de que ela não trabalha mais na escola. O que que nós entendemos? Poxa, deu entrevista, expôs o caso na televisão, tá fora do jogo. O que que nós fizemos diante dessa informação? Vamos conversar com a abençoada aqui, o Wesley Lemos está com ela. Vai poder bater um papo, explicar pra gente o que ela fazia na escola e como que ela recebeu essa notícia de uma entrevista terminar com uma demissão. Fala comigo, Wesley. É isso mesmo, Parra. Inclusive uma demissão por justa causa, né? Simplesmente porque a Letícia Evangelista, que está aqui ao meu lado, ela trabalhava na escola já há aproximadamente um ano e ela conversou com o repórter Moisés Salema em frente à escola no dia em que tudo aconteceu e falou do susto. Falou como que foi para ela vivenciar essa situação. No outro dia, então, foi surpreendida, infelizmente perdeu o emprego, mas já está correndo atrás dos direitos dela também. Afinal, em nenhum momento a empresa havia informado que ela não poderia considerar entrevista, algo nesse sentido. Antes da gente conversar com a Letícia, que está aqui ao meu lado, vamos assistir então a reportagem completa preparada falando sobre esse caso. E depois eu vou conversar com ela, ter mais detalhes sobre o que aconteceu até agora. Vamos assistir. Letícia Evangelista ficou desolada depois do ataque ao Colégio Champagnat. Um jovem de 17 anos entrou nas salas e ameaçou os alunos. Dois estudantes acabaram feridos. A então funcionária do colégio ajudou uma das vítimas ensanguentada após o esfaqueamento e logo depois falou com a nossa equipe. Eu vi ele todo ensanguentado, daí a Neia, que é da portaria, falou: fica aqui que eu vou subir para ver o que estava acontecendo. E ele queria esfaquear mais as meninas, tudo lá em cima. Foi para apartar, para tirar a faca dele. E nesse momento pegou nele. Se não tivesse segurado ele, então, seria muito pior. Sim, ele ia para cima das meninas, que as meninas não iam ter reação, né? Não tem tanta força igual um homem. No dia seguinte ao episódio de terror, a mulher se viu mais uma vez em uma situação complicada. A funcionária terceirizada do colégio, que cedeu entrevista à nossa equipe pouco tempo depois do ataque e deu detalhes da situação, chegou para trabalhar no dia seguinte e, após o expediente, recebeu a notícia que seria demitida. Eu trabalhei um dia inteiro, daí eu fui falar com o Claudecir. Ele falou para mim assim: chegou o ofício do Estado que eu vou ter que te mandar embora por justa causa. Eu falei: por que mandar embora por justa causa? Que você não podia ter dado entrevista. Eu falei: em nenhum momento você me falou isso. Eu já tinha saído fora da hora do meu trabalho, estava sem uniforme e de entrevista aqui fora. Não falei nome do colégio, nem nome dos alunos, só falei o que aconteceu. Letícia tem uma filha de 5 anos e agora recorrerá à justiça seus direitos trabalhistas. Ao sair para falar com a nossa equipe sobre a demissão, Letícia foi impedida de voltar ao interior do prédio pelo diretor do colégio. Justa causa, e fez eu assinar o papel. E agora, saindo do colégio, que as mães das alunas falaram que a imprensa estava aqui fora, ele falou para mim: você sai, só que você não entra mais. Eu discuti com ele lá dentro, eu falei: você não me ajudou, você tem um salário de 15 mil, você é concursado, e eu tenho um salário de quase 2 mil, e você me manda assim, justa causa, e não quer que eu volte para dentro do colégio? Aqui é público. Se eu quiser voltar, eu volto. Chama a polícia ainda. Nossa equipe tentou contato com o diretor do colégio para tentar entender o real motivo da demissão da Letícia. Graças ao recado agora. Ninguém atendeu a nossa ligação. Nós vamos tentar mais uma vez. Graças ao recado agora. Oi, seu Claudecir. Aqui é o Moisés, repórter da RIC TV. Nós gostaríamos de conversar com o senhor para saber um pouco mais sobre o motivo da demissão da Letícia.
A funcionária terceirizada de Serviços Gerais que concedeu entrevista à nossa equipe momentos depois do ataque ao Colégio Champagnat. Ficaria agradecido aí com o retorno do senhor para podermos falar sobre isso. Muito obrigado. Letícia pede apenas uma nova oportunidade. Estou atrás de outro emprego, gente. Se alguém souber, eu aceito qualquer coisa. Porque o que fizeram comigo foi injustiça. Que coisa, gente. Então, assim, ela entende que foi demitida por conta da entrevista. É, nós recebemos uma nota, eu preciso falar antes de mostrar o ESA, nós recebemos uma nota aqui do governo do estado, da Secretaria Estadual de Educação, dizendo que uma coisa não tem nada a ver com a outra. Eles disseram que uma coisa não tem relação com a outra. Falaram o seguinte, de acordo com a direção do Colégio Marcelino Champagnat, o desligamento de uma funcionária terceirizada nesta quarta-feira, ou seja, ontem, não tem relação com a briga que ocorreu entre os alunos. Foi a empresa terceirizada que requisitou a demissão, segundo eles, já prevista desde o início do ano. O Wesley, a Letícia acredita que desde o começo do ano já estavam querendo mandar ela embora? O que ela fala sobre essa nota enviada pelo governo, hein, Wesley? Ela não acredita nisso, eu tenho certeza. Vamos conversar aqui com a Letícia Evangelista. Letícia, o governo do estado encaminhou a nota para a nossa reportagem dizendo que a sua demissão estava prevista desde o começo do ano e não teria ligação com a entrevista. Qual que é a sua opinião sobre isso? Uma boa tarde para você. Boa tarde. Se estava desde o começo do ano, por que então esperou passar a entrevista para me dar? Isso que eu quero, a resposta dele, do governo do estado. Depois que aconteceu, que eu fiz a entrevista, que eu não falei o nome do colégio, nada, nem dos alunos, porque agora me deu a justa causa. Se estava prevista, tivesse me dado antes, ele esperou acontecer. No momento da demissão, o que disseram para você? Que era para mim se desligar imediatamente. E o diretor já tinha falado para mim, depois do almoço, porque eu tinha dado aquela entrevista, que eu ia ser mandada embora. Eu falei, você está me ameaçando? Eu dei entrevista, mas não estava mais horário de trabalho, nem com o uniforme da empresa. Eu só simplesmente respondi o que a empresa me perguntou. As perguntas do que houve. Para a gente entender qual era a sua função ali no Colégio Estadual Marcelino Champagnat, né? Como que era a sua rotina de trabalho, de que horário até que horário? Eu entrava das 11 às 8 da noite, eu era auxiliar gerais. Eu limpava os banheiros e limpava as salas na hora que eles saíam para trocar o turno. E a gente mais olhava eles, né? Que a gente tem que dar o apoio. Quando tem briga, separar, levar para a pedagoga, olhar eles. E claro que assim, a sua entrevista para a nossa equipe de reportagem em frente ao colégio não citou o nome de nenhum aluno, nada nesse sentido. Você falou mais o seu sentimento, do sul. Do susto ali dos funcionários. Foi esse o intuito? Por que você decidiu conceder essa entrevista? Que na hora eles chegaram, a polícia chegou junto e eles perguntou, você é funcionário? Eu falei, sim, eu sou. Você é de maior? Eu falei, sim, sou de maior. Daí eu dei entrevista, que ninguém ali na hora podia dar, os alunos tudo de menor, ninguém pode aparecer na TV. E eu resolvi dar numa boa. Não mostrou fachada do colégio, nem nome eu falei. E com isso me prejudicaram. Opa, a Letícia continua ao meu lado. Se você tiver alguma pergunta, pode repassar, viu? Agora ela está procurando um novo emprego. Afinal, justa causa, não tem seguro-desemprego e não tem direito a nenhum benefício quando é demitido. Wesley, as pessoas estão indignadas aqui no nosso WhatsApp. Um monte de gente falando aqui, mas que absurdo que aconteceu com a Letícia. Eu vou pedir para você, Wesley, vamos fazer o seguinte. Você vai passar o telefone dela, a gente vai colocar aqui no nosso GC, tá, Isaac? A gente vai colocar aqui. Fala das habilidades dela, porque a gente vai arrumar um emprego para ela. Não fomos nós que mandamos a Letícia embora. A Letícia apenas deu uma entrevista, uma simples entrevista. Falando aí, não falou nada de mal da escola, não colocou ninguém na parede. A mulher é trabalhadora, gente, guerreira. Então nós vamos agora fazer uma entrevista de emprego para ela aqui, Wes. Vamos fazer um currículo ao vivo aqui. Ela vai falar das habilidades dela, vai dar o telefone e tenho certeza que ela vai arrumar um emprego ainda hoje, Wes. Eu tenho certeza disso. Eu vou começar então, Parra, com o telefone, que é o mais importante. O Parra pede para você passar o seu telefone justamente para a gente tentar te ajudar a encontrar um emprego. Qual é o seu telefone? Pode falar. É 43 99870 2802. Pode repetir para mim mais devagar? 43 99870 2802. Agora vamos lá, eu vou usar aqui também certas habilidades para poder fazer a entrevista de emprego com você. O que você fazia no Marcelino Champagnat, né? Quais são as suas habilidades? O que você pode oferecer para um novo emprego, por exemplo? Eu limpava os banheiros, as salas de aula e olhava os alunos. Ajudava as pedagogas. Eu sou uma menina boa, trabalhadeira, cumpro o horário. Se precisar de mim, eu sempre estou disposta. Tanto se o colégio precisasse, eu sempre estaria ali disposta para ajudar.
o quanto é importante esse emprego para você ficar sem, por exemplo, esses direitos, né, o seguro-desemprego, agora você fica sem dinheiro, o quanto vai fazer falta na sua vida? Muita falta, porque se eu não tivesse sido por justa causa, eu ia ter o seguro-desemprego, são 5 parcelas do salário que eu ganhava. Já era 5 meses de boa, podendo fazer freelance, mas agora não, eu tenho que registrar minha carteira. E você precisa arrumar um emprego o quanto mais rápido possível, né? Imagino que você tem contas diariamente para pagar. Sim, porque eu já perdi o salário desse mês que se fechou o ponto. Eu já não vou receber. E como eu vou pagar as contas? Então, se você quiser, né, falar o seu perfil, fazer um apelo, enfim, quais são as suas qualidades, suas habilidades aí para passar a pessoa em casa? Tá, eu já trabalhei de caixa no Açaí Atacadista por quase 3 anos, atendente também no McDonald's e agora auxiliar gerais com 1 ano eu estava com eles. Opa, então estou ao lado da Letícia, né? Infelizmente passando por essa situação, se alguém puder ajudar, ela está ao meu lado. Passou o número de telefone aqui na tela do Balanço Geral. Para a gente poder fechar com Wesley, porque todo mundo está perguntando a mesma coisa aqui no WhatsApp. Se, e aliás, obrigado pelo seu carinho, tá? Se você tem uma empresa, se você sabe de alguém que está precisando de um emprego como o da Letícia, manda um WhatsApp para ela, por favor, vamos fazer isso. As pessoas perguntando o seguinte, Wesley, se estava prevista a demissão dela desde janeiro, como fala a nota enviada pela Secretaria Estadual de Educação, como é que ela recebeu uma justa causa? Que as empresas planejam demissões, ok, isso pode acontecer. Olha, precisamos desligar um funcionário no mês de março. Beleza? Quem que está produzindo menos? É o fulano. Olha, fulano, infelizmente, nós estamos fechando o quadro de funcionários aqui, eu vou ter que desligar você. O seu acerto vai ser pago, tudo certinho. Beleza, acontece, faz parte do jogo. Agora, como é que uma demissão por justa causa acontece de alguém que estava sendo programada? Eu não entendi nada disso, Wesley. Pois é, Parra, são as dúvidas que ficam, né? O Parra até ressalta, se a sua demissão estava prevista desde o início do ano, por qual motivo, então, a justa causa? Teria algum outro motivo, além da entrevista, por exemplo, para uma justa causa? Não, não teria. Se eu faço o ponto tudo certinho, não falto. Só meti um atestado dentro desse 1 ano que eu fiquei com infecção urinária. E por que ele não mandou embora antes? Se estava previsto no começo do ano, a gente já está em março. Eu quero que ele se pronuncie, o governo, agora. Que agora esperou acontecer, daí ele é o ato certo para eles fazer isso. Em relação a essa situação que a sua demissão estava prevista, você já tinha ouvido alguma conversa, algo nesse sentido ou nunca aconteceu? Não, foi só acontecer isso que daí ameaçaram eu. Para você, então, o trabalho estava tudo normal, por exemplo, não tinha nenhuma advertência, nada nesse sentido? Eu já tinha uma lá, mas não causava justa causa. E agora aconteceu isso. E como que ficou o seu sentimento em relação a isso? Ai, é muito triste que o diretor nem pôde ajudar, eu fui tentar conversar com ele e deu a mínima. E a hora que eu saí do colégio, ele falou pra mim, se você sair daqui e dar outra reportagem, você não pisa mais os pés aqui. Eu falei, eu piso sim, aqui é público, eu piso a hora que eu quiser. E você tentou voltar lá no colégio ainda? Não, eu não tentei. Porque ele tá fugindo de todas as reportagens, porque eu sei que ele não pode mesmo, ele é diretor, né, pelo que aconteceu lá dentro. Opa, estamos então ao lado da Letícia, lembrando que ela também tem uma filha, né, e precisa desse emprego, precisa do dinheiro para sobreviver. Infelizmente foi demitida, então, do colégio e as informações que vieram, então, por meio dela, né, que essa demissão teria sido por conta da entrevista. Claro que deixa a gente também até assustado com essa situação, né, Parra? Afinal, ela não falou nada demais da entrevista, apenas falou do susto dela ao ver a cena com o aluno dentro do colégio. Eu queria agradecer a Letícia, assim, se a Letícia tivesse chegado na entrevista, a gente tem responsabilidade, meus amigos. Nós não começamos a fazer isso hoje, tem 18 anos de profissão, aqui a gente tem pessoas com mais experiência do que eu. A gente não vai colocar uma entrevista no ar, por exemplo, que ela chega lá metendo o pé na escola, pá, metendo o pé no peito, falando isso ou aquilo, a gente tem responsabilidade. Agora, que foi por causa da entrevista, como é que vão mandar alguém que está sendo programada por justa causa? O telefone da Letícia está aqui na tela. Caso você tenha uma oportunidade para ela, caso você saiba de alguma oportunidade, manda um zap para ela. Manda um zap para ela. 998-70-2802. A pessoa trabalhadora, que infelizmente está com a carteira de trabalho suja, porque uma demissão por justa causa mancha a carteira de qualquer um. Mas tenho certeza que vai conseguir. Estão chegando mensagens. Ó. Daqui a pouco ela arruma um emprego e a vida que segue, tá? E não vai precisar de trabalho em outro lugar lá, não. Olha lá, o telefone já tá tocando. É isso que a gente faz, viu? Obrigado, Wesley. Tomara que dê tudo certo pra ela, tá? 1 hora, 2 minutos. Tenho certeza que a Letícia...